Você já me perguntou sobre esta memória. Eu menti. Disse que havia se perdido. Fiquei em dúvida se a lição correta seria passada. Este homem já viveu muitas vidas, mas ainda tem muito que nos ensinar. Se bem que ele não passava de um mero ladrão quando chegou até nós. Lutando para sobreviver nas ruas de Bagdá. Sonhando com um futuro melhor. Não apenas para si, mas para todos que sofriam na marginalidade. Por um tempo, ele viveu numa era de ouro, no auge e no coração do Califado Abássida. Raspe a superfície dourada e vai encontrar podridão por debaixo. A Ordem dos Anciões lutou para se erguer e espalhar crueldade pela Terra. Os Ocultos, como éramos conhecidos, resistiram. Atacando nossos inimigos nas sombras. Uma luta eterna. Séculos atrás, ele estava em seu coração. Bassim Ibn Ishaq. Ele honrou o credo. O desafiou. Devemos fazer o mesmo. Todos nós podemos confundir as sombras que caminhamos com a luz que servimos. Talvez um dia, seremos testados como ele foi. Temo que a hora esteja chegando. Calma, Bassim. Respira. Foi o Jin de novo? E o que o nosso amigo queria dessa vez? Arrancar a carne dos meus ossos. Comer minhas tripas. Ele nunca diz nada, mas sempre deixa uma marca. Eu ainda o sinto tocando na minha pele. Nada original. Devia dizer isso a ele. Esqueça o Jim por enquanto. Hoje é um novo dia e temos trabalho a fazer. Dervis deixou outro contrato. Pra quem? Eles de novo? A gente ganharia mais dinheiro vendendo água pra Camilo. O que é isso, Nihal? Você não tem senso de responsabilidade? Isso não enche nossas barrigas. Não, mas alimenta a alma. Vou esperar lá fora. Basta algumas ferramentas simples para construir uma grande mesquita. Vamos esticar. Espero que continue compartilhando sua sabedoria, pai, onde quer que você esteja. Joias baratas e moedas sujas. Os espólios da vida de vigaristas. Você disse que temos um contrato. Vamos honrá-lo. Tá, tô indo.
Eu disse a Nihal, quando ela roubou isso, que seria impossível vender. Mas ela não resistiu. Eu me pergunto, o que será que a fascinou nessas bugigangas velhas? O sol projeta uma longa sombra. Não vamos deixar Dervis esperando. Não vou aguentar outra palestra. Esses contratos. Dervis já te deu vários. Ele sabe que eu consigo. Ele confia em você. Isso é claro. Mas você acha que eles confiam? Esses sombrios? Eu espero que sim. Então eles deviam demonstrar. Você toma todos os riscos e eles te oferecem pouco em troca. Eles são libertadores, Nihal, não comerciantes. Eu conheço as histórias, mas o preço da liberdade devia ser o bastante para nos alimentar. Sobre esse contrato, eu não quero lhe importunar. Estou apenas cuidando de você e a Sadiq. Não é nenhuma inconveniência enfrentar nossos opressores como fazem os ocultos. Você acha que vai ser algum tipo de herói um dia, o próximo Gilgamesh? Não. Sou apenas filho de um servidor público que dedicou sua vida ao bem de seu povo. Apenas para ser menosprezado e esquecido. Mas me sinto honrado por pensar que eu poderia alcançar tais alturas. Só consigo almejar elas. Não foi nada disso que eu disse. Mas foi o que eu ouvi. Quantas aglomerações. Deve estar acontecendo algo importante. O califa foi convocado ao Palácio de Inverno. Certamente a comitiva dele está impulsionando tal multidão. Talvez estejam a fim de fazer doações. Ah, entendi o que quer dizer. Um truquezinho para nos deixar espertos. Se o contrato não nos alimentar, o califado vai. O comerciante deixou a bolsa dele na mesa. Vamos começar com uma fácil. Melhor ir embora antes que reparem. Vem cá! Prepare-se. Vou escolher. Um olho aguçado e uma mão ágil. Uma dupla formidável. Ali! Aquele nervosinho. Ele deve ter alguma coisa de valor. Bem sorrateiro. E ali, naquela tenda, ela tem dinheiro. Muito bem. Você realmente é o mestre dos ladrões de âmbar. Ah, tá com inveja. Claro que não, ó grande ladrão de bolsas. Ridícula. Vamos, estamos atrasados para o Dervis.
Calma, amigo. Eles parecem agitados. O que será que vamos ouvir hoje? Com certeza, estão exagerando. Roubou alguma coisa boa hoje? Arlan Bassin, vem cá, vem cá. Fermi. Bassin, o califa chegou com a corte. Você os viu? Eu não vi. Mas conheci alguns de seus comerciantes nos mercados. Eu os vi de perto. Al-Mutu Akil é muito maior do que eu imaginei. Um homem imponente. É claro. Ele se esbalda com comida servida com os melhores temperos que nós só podemos sonhar em experimentar um dia. Ouvi conversa sobre uma visita importante, mas não posso dizer de quem ouvi. Jurei guardar segredo. Vou adivinhar. Hala, a filha do guarda do palácio. O quê? Como você sabia? Eu sei aonde você vai quando diz que vai buscar água. Ela é gentil, é uma boa amiga. E um dia, talvez mais que amiga. Ah, oh, bah, sim. Eu tô falando sério. Ela vai te ajudar a ficar longe de problemas. Você tá precisando disso. Até mais, Fermi. Amin. Como é que tá o joelho? Muito melhor, Bassin. Eu o enfaixei e descansei por alguns dias como sugeriu. Que bom. Contanto que todo dia seja melhor que o anterior e você não exagere, vai se recuperar logo. Isso já aconteceu com você? É por isso que sabe o tratamento? Conheço bem arranhões e machucados, mas já aprendi a evitá-los. E você devia fazer o mesmo. Olha, suas sandálias estão gastas e não têm aderência. Seus joelhos estão levando todo o impacto dos seus movimentos. Temos que arranjar algo melhor para você, um calçado que caiba. Mas essa parte não é fácil. Tem vários nas mesquitas. Vou achar um par melhor lá. Se você não julgar. Ha! Não olha para mim, hein? Isso é entre você e Alá, Sadiq. Ai, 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 ai. Que garoto preguiçoso. Estávamos te esperando. Alguém tem que planejar nossas refeições. Esperem. Comida. Eu não mostraria isso nos mercados. Confie em mim. Vaza, Daya. Ela usa muita manteiga. Usa mesmo. Você parece cansado. Está bem. Nada que uma boa aventura não resolva. Do que precisam? Um livro de contas no porto. Sozinho não vale nada. Mas a informação que tem nele é valiosa para eles. Ah, isso é muito fácil. Não tem nada mais difícil. Eu posso fazer mais. Não me importo com seu ego. Tem muitos guardas do califa aqui. E você tem que se lembrar disso. Você se preocupa mais comigo agora do que quando moramos em Bagdá. Minha preocupação é igual. Só envelheci e cansei de esconder isso. Traga o livro para cá, rápido. Não conversamos sobre o meu pagamento. E não vamos. Não até o trabalho estar feito. Você sabe como eles são. Que surpresa. Ele é só um mensageiro. E você ainda é só um garoto de recados. Pode fazer isso sozinho. Eu os vi com todos os soldados desfilando até o Palácio de Inverno. Eles tinham espadas e lanças? Claro que sim. São soldados. Eu queria roubar uma espada ou um capacete.
Mutiha, para onde foi seu sorriso? O que aconteceu? Não quero falar sobre isso. Ah, mas eu não vou embora até você falar. Precisamos de alguém para compensar o ar de reclamações que vem dos aposentos de Dervis. Ele é o responsável pelas nuvens na sua cabeça? Ele gritou comigo. Me chamou de idiota e burra, só porque eu irritei alguns guardas que estavam me importunando. Complicado. Eu teria feito a mesma coisa. Você acha que ele vai me mandar ir embora? Ah, Mutiha, você não o conhece tão bem quanto eu, então só vou dizer uma coisa. Dervis pode parecer bruto, mas na verdade é bem gentil. Ele só quer te proteger. Mesmo assim, eu tenho que dar o troco. O que vamos fazer? O que vamos fazer? Ha! Amanhã, quando tudo estiver calmo, vamos até um telhado próximo jogar pedras nas paredes quando ele tentar dormir. Que ótima ideia! Até mais tarde, Basim! Disseram mais alguma coisa sobre o livro de contas? Ou porque o querem? Ah, eu te conto o que me dizem, Basim. Como sempre, isso é suficiente. Por que está perguntando, hein? Eu só quero saber com o que estou contribuindo. Você os ajudou muito nos negócios, então vou conversar com eles por você. Escute um conselho de alguém que já faz isso há bastante tempo. Qualquer pessoa que trabalhe nas sombras só faz isso porque precisa. Diante do perigo iminente, por exemplo. Mas, trabalhando para eles, convidamos o perigo para nossa porta. Então, temos que ter cuidado para não deixar ele entrar. Você está sozinho, Basim. Isso não é um contrato. É um favor. Não trabalho por migalhas. Sinceramente, eu não quero te preocupar. Eu peguei o contrato, então eu vou descobrir a verdade. Não estou chateada, Basim. Só não entendo por que você ignora seus próprios interesses para servir aos deles. Você não deve nada a ninguém, só a si mesmo. Lembre-se disso. Lembre-se de não arrastar os pés, tudo bem? Qual foi o último registro do que recebemos? 16 caixotes, um baú, 6 sacolas. Da última vez que verifiquei o livro de contas, só restavam 3 caixotes. Dê os encarregados deles até amanhã à noite. Se eles não aparecerem, vamos supor que esqueceram as mercadorias. Abram. Fiquem com o que quiserem. Joguem o resto fora. Espere aqui. Se me virem, vou ter que fugir. Ainda bem que eu consigo passar desses guardas fracotes. Trancada. Um pequeno contratempo. Que estranho.
Ali pode ser o que eu estou procurando. O que será que tem nesse livro de contas? Eu acho que eu consigo fazer o velho De Avis falar sobre o contrato. Tô vendo que ainda tá inteiro. Foi fácil demais. Como o fedor do orgulho penetra seus poros. Poderíamos ter alguns olhos nessa cidade. Vou ver o que posso fazer. Ela parece importante. Você devia negociar um pagamento melhor. Shhh. Ah, bah, sim. Bem na hora. Conseguiu? Sem problema. Me dá isso. Você é um deles. Aqui. Parece que foi entregue hoje de manhã. Tem certeza de que é o baú que está procurando? Tenho certeza. Pague o garoto. Se precisar roubar alguma coisa, sou o cara certo. Dervis pode confirmar. Ele me deu todos os seus contratos. Então você fez a sua parte. Posso fazer mais. Dois dos meus melhores homens morreram nessa busca. Duvido que um ladrãozinho se sairia melhor. Então deixe eu me juntar a vocês. Tem duas vagas aí. Melhor eu pegar metade desse pagamento pelo insulto. Obrigado, Dervis. Escute aqui, Bassin. Se quiser continuar trabalhando comigo, fique na sua e de boca fechada. Por que se humilhou daquele jeito? De que jeito? Como um mendigo, desesperado para que te notassem. Desesperado? Mihal, sou bom no que eu faço. Aquela mulher teria sorte de me ter. Mas ela não quer você. Você é um ladrão de rua com os pés sujos. Para que se esforçar? Por que continua se humilhando desse jeito? Porque ser ladrão de rua não é a minha maior ambição. Tenho mais a oferecer ao mundo do que meus dedos ágeis. Só não perceberam isso ainda. Quase, Jacib. O que é isso? Ahá! Esta é a minha mais nova criação. Me ajuda a afastar comerciantes irritados quando eles me pegam fuçando as mercadorias. Acho que não vou ser afetado por isso. Você tá fedendo. O que aconteceu? Ah, estávamos pescando no porto desde hoje de manhã, mas não pegamos nada. O porto? Você viu ou ouviu alguma coisa sobre um baú? Ouvi. Um baú preto, muito lindo. Uns guardas o levaram para o palácio. Shukran Lakaya Jassib. O que tá fazendo? Eles querem um baú, então eu vou pegá-lo. Aí eles vão ver. Não tem como te convencer, né? Então vamos fazer isso juntos. Se te pegarem no Palácio de Inverno, vão te matar na hora. Precisamos de um caminho seguro para entrar. E eu acho que sei onde podemos achar um. Isso se você tolerar que eu assuma a liderança, para variar. Você não tem que se envolver, Nihal. Eu sei o que pensa sobre isso. É uma grande bobagem. Mas parece que isso não vai te impedir.
Então eu vou junto. Pra te irritar até você desistir dessa ideia de roubar um baú do Palácio de Inverno do Califa. Falando desse jeito, você só me deixa mais animado. Nós vamos ou não? Mostra o caminho. Esse plano é insano, Bassi. Mesmo se conseguíssemos e se você se juntasse a eles. E aí? Você vai nos esquecer? Claro que não. Nihal, os interesses deles são os nossos interesses. Você, eu e todos os outros moradores de rua já foram deixados de lado, vivendo de restos e água suja. Posso ser um instrumento que nos vê fora dessa vida, que vê que Jacib pode usar seus talentos para ser um artesão de verdade, que vê que bons homens não são descartáveis como meu pai foi e que nenhuma criança devia ficar pensando no dia de amanhã. Eu entendo o que quer dizer, Bassi. Mas você fala de um mundo que não pode existir. Nisso a gente discorda. Lá está o Palácio de Inverno. Venha, por aqui. Tô atrás de você. Aqui. Vamos esperar o anoitecer. O lugar que você está não traz boas lembranças? Faz pouco tempo que estávamos aqui vendo nossos espólios, sob o céu noturno, exatamente assim. Naquela época o risco era menor. E o prêmio também. Bem, antes de você receber o seu prêmio, tem que chegar até ele. E até onde eu sei, para isso vamos precisar ser criativos. Sempre dá para tentar o portão da frente. Você vai ter que me contar se isso funciona para você. Aonde você tá indo? Tive uma ideia. Se você não tiver nenhuma, é melhor seguirmos a minha. Espera! Está escuro bastante. Vamos. Nihal! Já voltou pra mim, Bassi? Muito sensível. Eu sei que você odeia ficar sozinha. Tem alguns guardas por ali. Ah, já estou sentindo gosto. Ouvi alguma coisa. Cuidado! Além do necessário. Você viu os convidados? Que trajes esquisitos! Fique quieto, desse jeito.
Essa porta pode ser a nossa entrada. Sem uma chave não vai dar. Procure em volta. Tire um cochilo rápido, mas não rápido demais. Conseguiu achar uma chave? O Califa parece inquieto. O filho rebelde dele também não está ajudando. O jovem está curioso. É a primeira vez dele no palácio, não é? Acho que é melhor deixá-lo explorar. Atender as necessidades dele, afinal, esta reunião devia ser breve. Lá estão eles. Venha. Por ali. O Califa está esperando. Eles chegaram, Maulai. Fora, todos vocês. Quero vê-los sozinho. Pai, me deixa ficar. Levem-no. Parece pesado. Nunca vamos conseguir tirá-lo do palácio. Então a gente vai ter que levar o que está dentro dele. Senhores, boas-vindas. Tudo está de acordo. Sei que isso é muito importante para você. Não se preocupe, ficará seguro aqui. Não vamos aceitar menos que isso. Vamos continuar o trabalho e voltar quando estivermos prontos. Prepare-se, Califa. Ah, e por acaso eu poderia ver o conteúdo? Se arriscaremos nossas vidas protegendo isso, temos que saber... Você não viu nada. Você não vai dizer nada. Entendeu? Sim, é claro. Esqueça o que eu disse. Agora é a nossa chance. Por aqui. Parece que não tem ninguém.
sacos. Se a gente tirasse um pedaço, dava pra ganhar muito ouro. Você não queria uma picareta por aí, não é? Vou me lembrar disso da próxima vez que invadirmos um palácio. Tudo bem, Basim. Abra. Pegue. Corra. Basim, depressa. Basim! Me dá isso! Você tem alguma ideia do que vão fazer comigo? Por favor, eu sinto muito. Isso é culpa sua! Pare! Por favor! Seu ladrão asqueroso! Não! Corra! Nihal, espera! Pare! Pegue o garoto! Espera aí! Te peguei! Morre! Fechando a área! Seria uma grande burrice. Me ajuda! Ninguém passa por mim! E procurem um jovem ladrão! Ele está ali! Estou vendo ele! Você! Vem aqui! Aí está você! Você tá aqui? Nihal! Calma, Basim. Nihal? Na verdade, não. Você está bem? Que bom. Porque você precisa me explicar isso. Eu não sei do que está falando. Procure por ali. Conte o que aconteceu.
O silêncio não é seu aliado aqui. Não é silêncio. Eu não sei explicar o que vi. Aquele objeto, ele fez alguma coisa comigo. Eu estava em outro lugar, com frio e assustado. Quando percebi, o califa já estava com as mãos no meu pescoço. Foi um acidente. Eu não queria... Eu só queria ajudar. Temos que tirar você daqui. Tem um barco nas docas a oeste. O quê? Não, eu não posso ir embora. Eu tenho que achar a Nihal. Pare e pense, Basim. Os guardas do califa estão procurando o assassino. Um ladrão jovem com a sua descrição. Eles não vão parar até te encontrar. E quando o fizerem, você não vai para a prisão. E sim uma cova rasa. Estou te dando uma segunda chance. Aceite-a. Nihal, Dervis, todos estão em perigo. Os soldados estão caçando todos que se parecem comigo. Despistar esses guardas. Cuidado para quem você aponta esse dedo, Basim. Roubar o palácio foi ideia sua. Só para impressionar seus amiguinhos. Eu nos salvei. Você matou eles. Você fez isso. Eu acho que veio dali. Eu nunca mais quero te ver. Corre! Todos eles estão mortos. E era a mim que queriam castigar. Eu não posso ficar aqui. Não posso. Vale! Volta! Vale, para aí! É ele? Acho que sim. Ótimo. Anda! Yeah!
que você tá fazendo? Não pense. Novo dia. Mais um teste. Melhor eu voltar. A fortaleza Alamut me deixa atônito. Como se tivesse saído das Hikayat que eu ouvia quando era criança. Aí está você. Está pronto? Eu, acho que sim. Esqueça o dia de ontem. Ele é irrelevante para o dia de hoje. Vá se vestir e vamos começar. Vamos, Basim, como praticamos. Certo, mestra. Você parece forte hoje, Basim. Continue treinando. Calma, Basim. Calma. Salte! Agora! Sim, mestra! Já vi o bastante. Vamos tentar de novo amanhã. Eu estava bem. Consigo ver no seu corpo. Você perde o foco com facilidade. O salto de fé é uma etapa crucial na sua jornada de iniciação. É um dos ritos mais sagrados e antigos da nossa Irmandade. Para ter êxito, primeiro você precisa concentrar a mente, o corpo e o espírito. Aceite o medo. Silencie-o. Encontre serenidade e se liberte. Sim, mestra. Vamos voltar para o acampamento. Posso te perguntar uma coisa? Pode. Lá em Ambar, no palácio... Eu presenciei uma reunião do califa com 5 homens mascarados, membros da ordem. O califa deveria proteger o objeto que eles descobriram, mas não sabia nada dos planos deles. Nem sequer sabia como eles se chamavam. Como é possível que o homem mais poderoso de Bagdá se curve perante os mascarados? A ordem tem exercido controle sobre tais homens e seus impérios há séculos. Ela os convence a aceitar sua verdade. A crer que ela é, por direito, a juíza do mundo. O califa não passava de um fantoche. E o mesmo ocorrerá com quem o suceder. O califado inteiro está sob a influência da ordem. Basim, fale com Fulad e veja se ele precisa de ajuda. Vamos continuar seu treinamento depois. Certo, mestra. Você viu o mentor Raihan no acampamento? Ele está se preparando para receber o emissário Tahirid, mestra. Obrigada.
Bom dia, Tabid. Olá, Bassin. O que aconteceu? Sinceramente, estou frustrado. A ordem só ficou mais forte em Bagdá desde a morte do califa. E estamos presos nessa montanha. O mentor Raihan com certeza sabe o que está fazendo. Talvez eu devesse confiar mais. Você viu Fulad? Ele deve estar no escritório, como sempre. Enfim, tenho que voltar ao trabalho. Até mais tarde. Yeah. Posso te responder depois? Mas é claro. Ah, o que é isso no cantinho? Aqui. Um desenho? É a minha assinatura. Assim você vai saber que fui eu quem criou isso, não Al-Hassan, ou pior, Abu Jafar. Estou brincando, sabe? Wadahan. Ah, Bassin. Como você está? Sim, Enkidu. A comida está chegando. Ele é inteligente. E inteligência devia rimar com paciência. Me lembra alguém. Você tem falado com a mestra Roshan? Paciência. Seja gentil com o seu progresso. Vou me lembrar disso. Roshan me pediu para vir te ver. Ah, sim. Rebeca precisa de tiras de couro. Pode pegar algumas no depósito? Posso, Fulad. Arraka Lahikan. Rebeca precisa de tiras de couro do depósito do acampamento. Preciso pegá-las para ela. Como está Nur, a águia corajosa? Será que vai cair ou voar? Você vai voar, Yasadik. Inshallah. Obrigado. Temos uma alma parecida, não acha? Por que você acha isso? Um dos Banu Musa estava com raiva de você e você não se incomodou, lembra? Eu nem toquei no martelo dele. Você se recusou a pedir desculpas por algo que não fez. Eu respeito isso. Teimoso como eu. Já me chamaram de coisa pior. Não é isso. É difícil encontrar qualquer coisa por aqui. Não, isso não é uma tira de couro. Essas forças dentro do califado estão começando a nos pressionar. Forças? Você quer dizer a ordem, Abba? Eu só posso falar o que sei, Yasadik.
O califa quer invalidar os rebeldes. E se você continuar ajudando eles, não podemos garantir proteção nenhuma. Resposta do califado. Os rebeldes nos fornecem informações de Bagdá. Sem eles, ficaríamos cegos. Seja como for, o governador Muhammad está comprometido em mostrar que ele pode acabar rapidamente com essa rebelião. Eu não duvido disso. Eu vim te avisar. As coisas estão acontecendo rápido em Bagdá. Você pode ter que agir antes do que esperava. Eu entendi, Abam. Então os Taíridas que governam essas terras são um único obstáculo entre Alamut e um ataque em grande escala. É uma paz frágil. Quanto tempo vai durar? Como está a construção? Ah, está demorando mais do que queríamos, Said. Deve ser frustrante. O mentor Raihan é um homem sábio, mas fala desta montanha como se construir aqui fosse nosso destino. Somos pacientes e seguimos as ordens dele. Mestra Roshan me diz que não devemos ter pressa para voltar para Madina Tassalan. Eu não me apressaria. Bagdá está diferente agora. Ficou muito perigosa. Rebeca? Basim, Basim. Tá andando sem rumo pelo acampamento? Não. Trouxe essa tira de couro pra você. Vai servir? Aparentemente, você passou das espadas de madeira. Eu protestei, mas a Roshan insistiu. Toma aqui sua adaga. E a sua espada. Tenho orgulho de ter trabalhado nelas. Essa lâmina tem personalidade. Por que eu faria algo que não fosse único? Tenho uma dívida com você. Não esperava ganhar armas novas hoje. Pode me pagar usando ela contra a ordem. Faça com que sintam a força da sua personalidade. A Roshan disse que você tinha que treinar mais hoje. Mostra sua nova espada pra ela. Estou ansioso pra isso. O treinamento, Yasadik? Nur me mostrou um novo jeito de segurar minha faca, que melhorou muito minha precisão.
Se você jogar de um jeito específico, ela se move no ar, rápida e precisa. Tenho que te relembrar como se usa uma faca? E aí, lá. Muito bem. Ah, você me inspirou a treinar mais. É assim que se fala, Yasadik. Assalamu alaikum, Yasadik. Wa alaikum assalam. Fulad mandou você vir aqui? Não, não mandou. Não tá aqui pra ajudar a mover as pedras? Tenho certeza de que não sou eu. Não quero ser grosseiro, mas não tenho tempo pra conversar. Tenho que resolver isso. Então vou deixá-lo em paz. Assalamu alaikum, Yasaid. Wa alaikum assalam. Eu estive nas montanhas mais cedo. E a visão da fortaleza Alamut me deixou admirado. O mentor Raihan nos disse para nos inspirarmos nos ninhos que as águias constroem nos cumes de Alamut. Estou vendo a influência. Wadahan! Rafaka Kala! Bom trabalho. Até amanhã. Basim, é hora do treinamento de combate. Fiquei surpreso quando Rebeca me deu isso. Uma espada não é uma arma rústica para um oculto? Como ocultos, nós devemos ser eficientes na quantidade de armas que temos. Nunca se sabe o desenrolar de uma luta. Qualquer um pode empunhar uma espada, mas como você vai usá-la? Tô aqui para aprender isso, mestra. Tem certeza de que está aqui? Bem, sim. Acredito que sim. Seu corpo está aqui. Mas e sua mente e alma? Isso é um enigma? Não. É a diferença entre a vida e a morte. Lembre-se de focar e circular ao meu redor. Nunca vire as costas para o seu oponente. Isso! Muito melhor. Primeiro mostre-me suas punhaladas rápidas. Ótimo. Isso! Excelente! Às vezes precisamos colocar mais força em nossos ataques para causar mais dano. Você ficará exposto, então seja rápido. Agora, vai! Isso mesmo! Venha com tudo! O que está esperando? Agora, a defesa! Você pode aparar os ataques dos oponentes. Após aparagens bem-sucedidas, seu oponente ficará atordoado. Tente aparar meus ataques. Isso! Muito bom! Excelente!
Alguns ataques não podem ser aparados, então você precisa se esquivar. Prepare-se! Ei, bom trabalho! Isso mesmo! Muito bom! Agora, vamos fazer um treino livre. Use o que aprendeu. Você me pegou de surpresa. Muito bem. Ei, acorde! Concentre-se agora. Toma essa! De onde você tirou isso? Terminamos por hoje, Basim. Por que temos que parar? Não aprendo nada errando. O verdadeiro aprendizado precisa de partes iguais de ação e tranquilidade. Você fez a ação. Agora, procure a tranquilidade. Não apresse seu treinamento. Seja paciente. Errar faz parte do progresso. Pense nessas palavras e volte melhor. Sim, mestra. Farei isso. Ótimo. Até mais tarde. Ahmad logo voltará para a Casa da Sabedoria. Temo que ele acabe em um ninho de cobras. Sei que você é muito próximo do seu irmão. Vamos saber mais em breve. Então poderemos agir. Assalamu alaikum, Abu Jafar. É Ahmad. Ahmad, minhas desculpas. Não se preocupe. Venha se aquecer perto do fogo. O nosso irmão Ahmad vai nos deixar amanhã. Para Bagdá, a Casa da Sabedoria. A Casa da Sabedoria? Eu e meus irmãos trabalhamos aqui há anos. Ainda tenho algumas coisas para fazer. A ciência não espera ninguém. E eu vou cumprir meu dever como oculto, me tornando seus olhos e ouvidos entre os eruditos. Fulad, conte a Basim a história da pena. Nossa tradição da pena vem do Egito. Elas representam as penas de Maat. As penas da garça foram mergulhadas no sangue dos alvos. O julgamento sempre era feito pelo Lorde de Duat. É importante ser humilde e saber seu lugar no processo. Nós somos mensageiros da justiça. Nós não somos os juízes. Alguém pode me ajudar a patrulhar hoje à noite? Eu vou com você, Nur. Preciso movimentar meu corpo para ficar aquecido hoje à noite. Sou grato. Então vamos. Você vem, Basim? Deixa as histórias para depois. Não recebemos nenhum mensageiro de Samara há algum tempo. Você é de lá. Posso falar com você em particular? Você sabe que pode. Hoje cedo ouvi o mentor Raihan falando com um emissário. O mentor Raihan perguntou se nós podemos ser atacados por lidar com rebeldes em Bagdá. Estamos seguros aqui em Alamut? Não sei. Mas tenho pena de quem atacar esse ninho de águias. Como vai a vigília? Nada está acontecendo em Alamut. E eu estou morrendo de fome. Não chegamos ao desfiladeiro principal. Excelente. Vou começar lá. Obrigado. Venha, Nur. Me siga. Tá ansioso para sua iniciação? Estou.
Parece que estou me preparando para isso a vida toda. Não consegui dormir na noite anterior à minha cerimônia. Sendo bem sincero. Todos temos medo do desconhecido. Mas um desconhecido ainda maior aguarda depois da iniciação. Tá falando da Ordem? Para mim, eles são monstros de histórias. Se escondem em cantos escuros, em becos sombrios. A diferença é que a Ordem é real. O que eles querem? Querem controlar Bagdá. Querem poder. Conheça a Murtia. Magnífica. Logo, você terá uma. Fulad me apresentou uma águia chamada Enkidu. Ele disse que temos muito em comum. E não foi um elogio. Ela tá vendo alguma coisa. Venha comigo. Quieto, base. Se esconde em algum lugar. Que lugar é este? Acho que estamos chegando ao acampamento. Temos o elemento surpresa. Apostos, pare de fazer barulho. Depressa. Estou atrás de você. Temos que ser rápidos. Concordo. Temos que esperar o momento certo. Não é como os alvos de madeira, certo? Não é isso. Essa espada... O que tem ela? Mercenários de Bagdá usam essas armas. Temos que avisar os outros. Mercenários de Bagdá. Como você sabe? Bassin reconheceu a espada. Eu acredito nele. Traga-o aqui. Como você sabe que esses homens eram de Bagdá? Crescendo nas ruas, já vi essas armas várias vezes. E bem de perto. Por trás de todo mercenário, há o homem que deu as ordens. Sim, e temos que agir se quisermos descobrir quem é. Vamos voltar para Bagdá e pedir ajuda de Ali ibn Muhammad. Ah, é claro, Sahib Azandi. Ele é um homem louco e perigoso. Talvez, mas ele é o nosso único aliado em Bagdá. Precisamos dele e dos homens dele. Vou voltar para Bagdá. Encontre o Ali. Descubra se a Ordem enviou aqueles homens. Farei isso. Wafaka Kala. Wafaka Kala. Wadahan. Araka Lahikan. Thank you.
Assalamu alaikum, Basi. Tenho que ver Al Hassan. Ele tá me esperando. Assalamu alaikum, Rebecca. Wa alaikum assalam, Basi. Que dia parado e chato. Você sabia que me chamaram para ser iniciado? Sério? Realmente estamos iniciando qualquer pessoa. Por que você está falando assim? Ai, calma. Eu sei que é um grande dia pro Basim. O avaca calar. Queria dar uma olhada na caverna por um momento. Bom dia, Tabit. O que você está fazendo? Já ouviu falar de Iltani? Uma das nossas primeiras fundadoras. Ela assassinou Alexandre o Grande com um veneno brilhante. Já tentei recriá-lo a partir de registros históricos. Iltani me ensinou que nenhum inimigo é intocável. Mesmo parecendo muito poderoso. Obrigado pela lição. O Afaka Kalá. Queria dar uma olhada na caverna por um momento. Pra ver o que tem lá. Tem uma coisa que eu sei sobre a cerimônia de hoje. Basim sairá da caverna um pouco mais leve do que entrou. Ah, não seja má. Má? Eu só tô sendo sincera. Al-Hassan! Errou de novo. É Abu Jafar. Minhas desculpas. O que você está lendo? Os trabalhos de uma poeta chamada Arib al-Marmunia. Tabit fez a gentileza de me emprestar. Eu recomendo muito. Agora, vou continuar lendo. É claro. Vou deixar você em paz. Basim, vá ver meu irmão Al-Hassan. Você se lembra dele, não é? Como está se sentindo nesse dia promissor? É estranho, Al-Hassan. Minha mente está mais calma do que achei que estaria. Eu achei que estaria me sentindo como um mar agitado, mas estou calmo e tranquilo. É porque você se dedicou ao treinamento e não deixou passar nada.
Aqui, Bassin. Você merece. É uma grande honra. Acho que você entende. Roshan e os outros estão me esperando. Wadahan. E obrigado, Al-Hassan. Hoje é um grande dia para ele. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Bassin. Não te vi aí. Como foi? Eu posso? Se você oscilar perto do alvo, terá mais força para atingi-lo. Obrigado. Como está se sentindo? Pronto para saltar. Quero que saiba que foi uma honra te ver trilhar o caminho como um novato e como um homem. Sou grato a você por mostrar o caminho. Foi uma honra. Venha, sua nova túnica te aguarda. Ah! Veste bem em você. Venha. Está na hora. Como se sentiu nesse dia, quando foi a sua vez? Estava com medo. Minhas mãos estavam encharcadas de suor e meus joelhos tremiam. Não consigo imaginar você com medo. Permita-me compartilhar com você um segredo sobre esse dia importante. Ter coragem significa agir, mesmo se você está com muito medo. Bassin, Ibn Ishaq, está pronto para deixar sua vida para trás e seguir o caminho das sombras? Estou. Está pronto para desistir de quem você achava que era? E sacrificar tudo que é importante para você? Estou. Nunca se esqueça dos princípios que você jurou defender. Mantenha sua lâmina longe da carne dos inocentes. Esconda-se em plena vista. Nunca comprometa a Irmandade. Então, saia da escuridão e venha para a luz. E da luz, você retornará à escuridão.
Basim Ibnis Haq, agora você segue o caminho da águia. Boas-vindas, Oculto. Você morreu e renasceu. Agora, me enfrente como sua igual. Perdeu o foco de novo? Toma essa! Não me lembro de ter te ensinado aquilo. Você me treinou bem, Roshan. Bom... usar agora para te atacar. Minha adaga ou minha espada? O que acha do meu foco? Sahiduni! Nur! Nur! Não se force. Guarde suas forças. Ele viajou despreparado. Saiu de Bagdá às pressas. Aqui, beba. Ali. Ele se foi. Eles o levaram durante a noite. Eles? A ordem. Levem-no para minha tenda. Se Ali sumiu, ficamos sem visão. A ordem colocou uma cortina sobre Bagdá e os movimentos deles. Temos que ir para Bagdá. Roshan, Basim, vão com Fulad. Vão agora. Basim, temos que seguir. Posso dar uma olhada por aqui antes? Bagdá e seus arredores estão me chamando. Tudo bem, mas não demore.
Temos muito a fazer quando chegarmos a Harbia. Procure um pátio coberto por uma treliça perto da mesquita de Shari. É lá que Nur estava conseguindo as informações. E é para onde nós vamos. Agora, aonde meu coração vai me levar?